A gente sabe bem sobre a maioria das coisas que a Rainha dos Gados, Belle Delphine, fez aqui pela internet. E sem sombra de dúvidas, vender água do seu banho foi aquilo que mudou a vida dela. Porque foi isso que deixou ela famosa. Porque vai por mim, todo mundo sabe quem é Belle Delphine por conta dos potinhos com banho. Só que com tamanha fama, a gente sabe bem que as cópias vêm. E é exatamente sobre uma cópia da Belle Delphine que a gente vai falar. Pra ser mais específico, falar sobre um produtinho que essa pessoa tá vendendo. Que vai por mim. É um tanto que... nojento. Antes de começar, vocês já tiveram dúvidas sobre como começar um canal e qual editor usar? É por isso que eu apresento a vocês o Wondershare Filmora 11, um dos melhores editores de vídeo da atualidade. O Filmora 11 é um editor onde tu pode encontrar mais de 400 efeitos especiais, sejam eles visuais ou então de áudio, para assim elevar seu nível para um padrão de cinema, para chamar a atenção do público, ganhar mais views, uns inscritos, mano, para bombar o canal. Fora muitas funções novas que foram acrescentadas desde o Filmora X. E vocês estão ligados? Que aqui no canal é o Tari e o 5 Miles que editam os vídeos. E nesse caso, o 5 vai falar pra nós quais são as novas funcionalidades. Análise sincera de um editor, hein? Pra vocês terem uma noção do quão completo o Filmora 11 é, na última atualização eles adicionaram algumas novas ferramentas que são fala para texto, texto para fala e visualizador de áudio, sendo essa segunda uma que chamou bastante atenção, já que com alguns cliques você pode transformar o seu texto em uma narração, sem sequer precisar sair do Filmora, uma ferramenta muito útil que você não encontra em outros programas de edição. Gostaram e se interessaram pelo Filmora 11? Relaxa que não acabou não. É tão completinho que eles têm um canal aqui no YouTube onde eles explicam passo a passo cada funcionalidade. E isso é bom demais para quem quer aprender. Inclusive, aproveitem e se inscrevam lá no canalzinho deles, que vai estar aí na descrição, e comentem "Vim pelo Tio Sam". Assim a gente ajuda eles, e quem sabe eles patrocinam a gente de novo. Sério, velho, faça mais do que editar, faça sempre uma obra de arte. Nossa, que slogan bonito. Caraca, que bagulho motivacional. Filmora, vocês estão aqui no meu coração, e muito obrigado pela ajuda. Agora, para começar esse vídeo. Ai, velho, que preguiça, mano. Vocês realmente acharam que seria um adeus? Eu amo comentar e opinar sobre coisas, mano. Tá aqui no meu sangue já. E é exatamente isso que a gente vai fazer. Sabe essa daqui? Belle Delphine, a rainha dos gados? Essa mesmo. Essa dele. Então, vamos pegar ela, jogar fora e vamos falar sobre essa. Amorant. Um pouco que quanto gosto bonita. Uma streamer, youtuber, criadora de conteúdo mais 18 e vendedoras de fios de cabelo com peido. Pera. Você tá me dizendo que já não bastava vender peido em potinho e agora tem cabelo, fio de cabelo com peido? Pera aí, então quer dizer que esses fios de cabelo são do... É, vamos continuar esse vídeo. É sério, mano, eu queria que fosse zoeira, mas não é. E pra chegar lá, a gente precisa de um contexto. Eu tava tranquilo navegando pela internet, e eu vi que um vídeo meu antigo com o título "A Nova Belle Delphine" pegou mais de 150 mil views. E era um vídeo na qual eu falava de uma mulher chamada Stefanka, que vendia nada mais e nada menos do que vela de peido. Fora isso, tinha suor de teta, roupa suja, mano, produtos que, ó, era uma delicinha. Que nojo, véi. E eu realmente fui comprar, porque, né, eu falei que se pegar 150k eu ia comprar a vela. Só que acabou. Não sei o que aconteceu, acho que esgotou o estoque. Que nada, Sam. O peido se evaporou. Ah, isso é retardado. E aí a gente vai ter que esperar mais um tempo pra comprar e fazer vídeo, beleza? E beleza. Então eu entrei no YouTube, também na Twitch, e fui procurar meninas parecidas com Stefanka, com Belle Delphine. Enfim. E eu me deparei com o Amorant fazendo isso daqui. Se liga. É essa, velho? Puta que p***, mano. Sim, é um ASMR com máscara de cavalo e ela fazendo barulho de cavalo, tudo de cavalo. Por quê, velho? Por quê? E eu confesso, eu quase tive um treco, porque foi um conteúdo que eu não esperava, né? E por que não ir atrás do que ela faz? Eu cliquei no link dela e, meus amigos, não poderia ser melhor. Primeiro, que a mina vende água de banho igual a Belle Delphine. É uma cópia bem descarada mesmo. Mas o que me pegou foi outra coisa, e... só isso aqui, ó.
Você já se perguntou como é o cheiro do seu streamer favorito? Agora é sua chance de descobrir. Não sei, pelo menos eu quando tô fazendo live tão calor da poxa, eu fico com uma mistura aqui de odores que eu prefiro não comentar muito, mas se alguém tem essa curiosidade aí sobre outros streamers, tudo bem. E como eu tava no site, né, eu continuei scrollando pra baixo e... Foi ali que eu comecei a entender o que estava acontecendo. O frasco de perfume de Amorant. Claro, vocês devem estar pensando, tá, perfume, tio Sam, né? Pô, tá doido? Eu queria muito que fosse, mas como eu disse, não. Eu cliquei em detalhes do produto, tá aqui, e tava escrito exatamente isso daqui, ó. Você já quis comer... Não, daqui a gente já leu, você já quis saber como é o cheiro do seu streamer favorito, tá? A gente já leu. Agora é sua chance com essa edição limitada super exclusiva do Scent Jar, feito especialmente pela Amorant pra você. Inclui um frasco cheio de perfume, feito exclusivamente sob encomenda, com um cabelo humano real da própria Amorant. Entendeu? Tem que ser humano real, velho. E cada frasco é autografado por Amorant, numerado à mão de 1 a 1000. Quantidade extremamente limitada, tá até em maiúsculo. É limitado, chat. Não satisfeito? Por que não pesquisar como é feito, né, mano? Pô, eu vou comprar um produto aqui. Como será que é feito esse odor, esse perfume da Amorant? Ai, tá aqui escrito detalhado, mano. Ainda não sabe exatamente o que está recebendo? Sem problemas, nesse vídeo você pode ver exatamente o que é necessário para fazer um frasco de aroma de Amorant. Apenas para você. Cada frasco de perfume vem com cabelo humano, que já fiz. Além do ar perfumado de uma nuvem, também produzida por Amorant. O ar perfumado vem de uma nuvem, mano. De uma nuvem da Amorant, tá? De uma nuvem, nem é da bunda. Depois, o jar, que jar é potinho, é numerado à mão, papapá. Tá, esse restante aqui é relevante. Certifique-se de pegar o seu hoje, porque é uma corrida extremamente limitada. Tá gritando aqui, tá ligado? E beleza, eu sei que vocês estão falando aí, tio, só entendi do cabelo, mas ainda assim não entendi o aroma. Eu sei que vocês entenderam, mas a gente tem que explicar tudo, né? E depois desse vídeo aqui, da própria Amorant, a gente vai ter o veredito final, só se liga. Como é feito esse ar da nuvem de Amorant? Um cabelo da Amorant. Coloca dentro do botinho. Coloca tudinho. Coloca mais. Ela se prepara com suas nuvens. E coloca... Que isso, produção? Que isso, produção? Depois ela fecha para deixar bem fresquinho. Ela numera de 1 a 1000. E dá um autógrafo especial, com muito carinho. Sim, mano. Como eu disse, a mina tá vendendo peido. Peido. P-E-I-D-O. Peido. E tem gente que compra, velho. Eu vou chupar meu próprio pênis, velho. Imagina lá. Tipo, tô aqui de boa, chega o potinho e esse peitinho. E esse potinho lá tem cheiro ou de nada ou cheiro de merda. Por quê, mano? Por que a pessoa gasta dinheiro com isso? Por quê? Por quê? O pessoal que consome essas paradas, tipo, água do banho, peido, vela de peido, calcinha suja, não dá pra trancar. Não sei mais falar, mano, eu tô realmente bravo, mas não dá pra tancar, mano. Esse pessoal é muito doente, velho. E a real é que se eu fosse uma streamer gostosona, eu faria o mesmo, mano. Porque, porra, por que não ficar milionário por cima de gado, tá ligado? Até porque, velho, a água do banho que a Amorant tá vendendo tá exatamente 50 dólares. E a gente vendo aqui, já foi vendido por 100. E o cabelo com peido, ela vende por 400 dólares e já chegou a vender por 1000. 1000 dólares, tá? 1000. Vocês têm noção disso? Hoje o dólar tá valendo aí em média 5 reais. E 1000 dólares é igual a 5 mil reais. 5 mil reais vezes 1000, que é a quantidade de potinhos exclusivos, só são 5 milhões de reais, mano. Só 5 milhões, assim, ó. 5 milhões vendendo peido. E eu aqui fazendo vídeo pra internet. Não sei qual é o sentido. Chat, eu vou embora e eu vou vender peido. Fui. Partiu peidar!